aqui, galera. Aperta o play. Tamo junto. Vamos atrás de mais, que ainda tem muito tempo de pescaria. Vamos que vamos. Do canal Aperta o Play, beleza? Pessoal, seguinte, estamos aqui hoje no Tancão Maeda fazendo uma pescaria difícil, final de inverno já. Vamos aí ver como estão as ações. Ah, ações foi boa, né? As ações aqui do Tancão. Pessoal, estamos aqui na prainha, prainha não, na ilha, né? Eu, Reginaldo e Reino de Rota Fish. Mais uma pescaria juntos aí. Daqui a pouco eu já mostro o sisteminha que eu estou utilizando. Pescaria de hoje, pessoal. Vara Lumes Intense. 2,40. 20, 50 libras. Duas partes. Carretilha Brisa Super Big Game. E aí o peixe escapa. É isso aí, ó. Usando um chicotão mais ou menos de uns 2,5 metros. Boia guia e anzol, tá? Só que o meu foi embora. Beleza? Bora lá. A pescaria só tá começando. É isso aí. Vamos lá. Depois de uma briga intensa com o enrosco, olha quem veio dar as caras aqui pra gente. Dona Pirarara. Impressionante, velho. Onde ela pode se enroscar, ela vai enroscar. Mas é com paciência que a gente consegue tirar. Eu vi mesmo. Sua paciência. Eu vi a sua paciência. Nha, nha, nha. Pelo menos provou que a linha é boa, né? É, galera. Linha 0,40 aí que a gente vem falando da saga. Pelo menos passou no teste aí do enrosco. Olha que linda. Como tá gorda, como cresceram. Sensacional. Pirarara aqui do Tancão. Não é um peixe tão fácil de capturar aqui. Acaba entrando na sorte. Isso aí, eu dou uma olhada na boca dela, tá zerada, né? Zerada. Show demais. A gente vem pra pescar tambra e acaba engatando aí na sorte a pirarara. Isso aí, vamos lá, pescaria aqui no Tancão. Não tá fácil, a água ainda tá bem gelada. Final de inverno. Acredito que daqui a uns 20, 25 dias já vai estar excelente aí para pescaria, principalmente superfície. Mas vamos lá, ainda tem umas horinhas de pesca. É, pessoal, saindo lá do Hard 3, onde a vara tá coitada. Voltamos aqui pro setor da prainha e da ilha. Aqui é um anzol Meitu Seama Bravo número 9. Ele é bem pequenininho, bem discreto. Apenas uma ração. Aperta o play. Sabor favorito. O Reginaldo vai falar pra mim. Banana e mel. Banana e mel. Uma só, galera. Perdi um. Agora há pouco. Fisgou. Provavelmente ficou mal fisgado. Soltou. E agora já consegui engatar outro. Só o varinha show aí pra pesca de cevadeira. Vara intensa da Lumes. Cabo bipartido. Vara bem legal. Parte em cortiça. Sensacional. Uma vara leve. Casou muito bem com a Brisa Super Big Game. Sensacional. E aí, ó, que acontece? Estoura a linha, filha da mãe. Daqui a pouco a gente resgata essa boia. Deixa ela subir. Pessoal, vocês não vão acreditar. Vocês acabaram de ver aí. A minha linha estourou.
Só que aí tinha enroscado num cara que tava aqui do outro lado. E aí quando eu vou ver quem é o cara, Cláudio Omar Iscas Vivas tá aqui. E acabou de... vai resgatar a minha boia. Aí galera, ó. Pra quem não conhece, aqui é o Cláudio Omar, que a gente fala. Beleza, galera? No canal. Tudo bom por aí? Pescaria ontem. Sortou, Léo. Sortou. Foi embora minha boia. Ah não. Ah não, a boia salvou. Importante ela voltar, fala aí. É isso aí, ó. Menos mais importante é a boia, né? Peixe nem pega mais. Isso aí, vamos lá. Mais uma vez aqui. Torpedinho toitado com minhoco. Aqui no hard. Só tava a gente com os torpedos aqui, galera. Aí tava até começando a dar umas ações mais rápidas. Aí o... chegou duas pessoas e começou a cevar e demorou demais pra bater. Aí parei, impressionante, né, Jean? Os caras saíram. Torpedo Reginaldo desceu, o meu desceu agora de novo. Isso é doido. Impressionante. Vou tentar levar ele pra ali pra sair desse enrosco aqui. Aí, pessoal, tô usando o kit aqui. Power Carbon 2,40. Com a carretilha Aligios da Psifan. Linha 0,40 da Saga. Chicote mais ou menos 1 metro, Miyokosu. Usando o anzol Gamakatsu Big River número 6/0. E uma boia torpedo. Pessoal, belo exemplar, tambacu preto, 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 aqui do Hard 3, mais uma vez soltando aqui no lugar, o mais cuidado possível. Vai lá, Negão. Show, galera, que pescaria difícil, pega peixe, estoura, entra pirarara, entra tamba, mas é isso aí, pescaria tem disso aí. Tem dia que é bom pra caramba, tem dia que é mais devagar. Aí não pode desistir. Bora lá que tem mais alguns minutinhos. Bom, pessoal, pescaria no Tancão se encerrou agora às 5 horas. E agora a gente sai daqui, a gente vai lá pro parque. Vamos ver se a gente pesca no tank 7, no tank 6, no tank 5. A gente decide lá na hora, beleza? Então, continue aí. Área coberta, onde a gente consegue fazer uma pescaria, tanto no Lago 5 quanto no Lago 6, tá? O Lago 7 está com bastante gente, então a gente resolveu ficar aqui mesmo para dar uma ênfase melhor nos dois lagos, beleza? O Lago 7 a galera já conhece, então vamos fazer a pesca noturna nesses dois lagos. Tô aqui de fundo, massinha Blackfish, e aí a primeira ação. Aí pessoal, primeiro peixinho da noite. Belo de um tambacu redondinho, coisa linda. Capturado na massa aí. Vamos lá soltar ele, que o meninão tá bravo. Show! Pescaria só tá começando. Vamos lá, vamos atrás de mais peixes. Um peixe no tanque 6 e agora um peixe no tanque 7. Aí galera, o Reginaldo trouxe umas tripinhas desidratadas do Cláudio Omar. E aí funcionou. Aí galera, o falso verde. A gente brinca nos pesqueiros. Um belo exemplar, pescador noturno. A tripinha desidratada do Cláudio Omar Iscas Vivas. Sobrou da última pescaria, o Reginaldo trouxe. É isso aí. Vou soltar ele aqui. Nossa, gordinho, hein?
Show! Galera, o frio tá acabando, minha boia tombou e eu vou lá fisgar. O Reginaldo vai pegar o alvinho. Tá de cabeça pra baixo. Cortou. Isso aí, vamos lá curtir na pescaria. Show! Pessoal, mais um peixinho pra vocês. Agora os pequenininhos aqui do Tank 6. Aí, pessoal, mais um pequenininho. Mas é um bom peixe, belo exemplar aí. Mais um do Tank 6, beleza? Aí, pessoal, esse daqui é o kit que eu tô usando, ó. Aralumes Tamba Carbon, vara de 2,40 m, 20-50 libras. Carretilha Titan FW2, linha Camo XT045. E aqui na ponta do anzol, ó, na ponta da linha, chumbada miçanga, um chicotinho de 0,50 e um anzol Mostad aí 6/0, beleza? Massinha de fundo, bora lá. Aí, pessoal, mais um aí. Minha boiando. Ia direto na linha. Pessoal, agora eu coloquei um pedacinho de tuvira desidratada lá do Claudio Mar. Vou mostrar pra vocês. Sensacional. Joguei bem aqui, ó. Tá um breu, não tem iluminação nenhuma. Deixei lá. Já engatou. Mais um tambacô. Galera, da hora aqui. A integridade dos peixes. O peixe tá inteiraço. Nadadeiras não estão cortadas. Sensacional. Tá? É demais. Show. Vou mostrar pra vocês a tuvira desidratada. Bom, pessoal, seguinte, ó. Vocês podem ver aqui, ó. Boia, lambari. Tá grande, tá bom. Aí aqui na ponta tem um luminoso, ele é pequenininho e ele que tá prendendo a linha, ó, vocês podem ver, ó, tá? Luminoso, ele é bem pequenininho, tá? Aí, ó, vou acender a luz de novo, acendi a luz, a gente deixa mais ou menos 1 metro de distância do anzol, certo? E aí vocês coloquem ele aqui, ó, ele trava a linha. E aí ele vai ficar bem discreto lá na água, tá bom? E aí, galera, vocês pegam a tuvira desidratada do Claudio Mar. Vou mostrar aqui pra vocês. Tá aqui, ó, um potinho tuvira desidratada. Que boa aí do Claudio Mar. Eu vou pedir desculpa aí por causa do vento. Tá ventando pra caramba aqui. Então, se tiver um barulho, é por causa do vento, tá? Aqui, ó, vocês pegam uma tuvirinha desidratada. Olha como ela vem. Essa aqui é a parte da cabeça, tá? Certo? Aí, o que vocês vão fazer? Vocês vão iscar como se fosse pra pirarara mesmo. Vocês iscam aqui, na parte do couro. Ó. Tá? E sai o anzol do outro lado. Certo? E aí fica assim, ó. Chique. E o arremesso, pessoal, como que é feito o arremesso? Não vou explicar agora por causa da noite, mas aí vocês deixam a boinha na ponta da vara e faz o arremesso com o próprio peito, tá? Pode ser que vocês tenham um pouco de dificuldade no começo, como eu tive. Não é um arremessinho tão simples, mas daqui a pouco você pega o jeito do pêndulo. E aí é só arremessar, esperar o tambo bater. Show? Então, tá aí, ó. Tuvira desidratada do Claudio Mar. Iscas vivo. O telefone tá passando aí embaixo pra vocês, ó. Show? Mais uma isca aí pro parque que funcionou muito bem. Vamos lá atrás de mais. Sol do céu, pensa no frio. Você é louco, eu tô de camisa manga curta, esqueci a roupa tudo no carro. Esqueci a blusa, esqueci a camisa de pescar. Mas ó, mesmo com frio, ventando pra caramba, os peixes aí estão dando as caras. Mais um na tuvira desidratada, na boinha, vocês viram aí, acabei de iscar. Sensacional, Claudio Mar, parabéns. Isca top demais. Só essa varinha aqui que eu tô usando, é a Infinity 6,6, tá? 2,10 m. A minha é a 20-40 libras. Tô usando a Tatula com linha dourado.
0,40, tudo direto na linha, a boia, a guia e o luminoso lá, como eu mostrei pra vocês. É peixe bom e é do Francão! Coisa linda, galera, coisa linda! Escapa, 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 escapa! Você não escapa mais não, cara. Nossa, que tampa, tio. Eu não aguento sozinho não, velho. Não? Tonto, velho. Aí, pessoal, olha que lindo exemplar de tambacô. Lindo demais, cara. Lindo demais. Belo brancão aqui do tanque 5. Fantástico. Vamos lá pra água, menino. Oi. Show demais. Nossa, galera. Depois de uma viagem aí que a gente fez praticamente sem peixe, e vim aqui numa noturna no parque e pegar um exemplar desse, é fantástico. Bora lá, que ainda deve ter mais umas 2 horas e meia de pescaria. Vamos lá. Tanque 5 e tanque 6 tá com bastante ação, tanto de fundo quanto meia água. Nossa, que foi impressionante para arremessei pra lá pro fundo, no escurão que tá lá isolado. O Reginaldo até se assustou. O bichão foi parar lá do outro lado, cara. Pessoal, olha aqui, redondo. Esse tá magrelão, mas ele tá redondinho. Coisa linda. Mais um aí, pegou no fundo. Cara, e esse tambo aqui na hora que crescer vai dar trabalho. Olha o tamanho do leque. Você é louco. Vamos lá. Isso aí, pescaria noturna no Parque Maeda. Tanque 100, tanque 6. Eu falei que eu peguei no tanque 5, mas aqui é o tanque 6. Esse daqui é o verdadeiro dublê de 2. Léo tá fazendo sucesso aqui no parque hoje, hein? Achou esse cantinho do fundão aqui, tá moendo. Aí, pessoal, dois belos exemplares aí. Um do tanque 5, outro do tanque 6. É o contrário, tanque 5, é. Tanque 6. Eu tô confundindo toda hora. Esse aí é o reino do tanque 5 e o meu aqui do tanque 6. Bora lá pra soltura. Então o meu aqui primeiro. Deixa eu assumir a câmera aí que o Reginaldo vai lá pegar o dele lá. Acabou de fisgar. Aí, galera, mais um pequenininho aí. Esse daqui é o que vai ficar branco na hora que crescer. Olha o queixão dele aqui da hora. Lindo. Show. Soltura. Bora atrás demais. Vê se a gente pega mais um aí pra encerrar o programa de hoje aqui no Parque Maeda. Mais um tamba. Não é tamba não, cara. Eu tô achando que é uma pira. Ei, que beleza, cara. Essa é pra encerrar mesmo o programa de hoje. O Fernando mesmo acabou de falar que elas tinham sumido. Tá aí. A baby pira aqui do Parque Maeda. Aí, pessoal. Que belezinha. Pirarara aqui do tanque 5. Coisa linda. E com essa linda pirarara a gente vai encerrando o programa de hoje. Então, pessoal aí que quiser vir fazer a noturna aqui no Parque Maeda, o horário da noturna é das 5 às 11. Só vir pra cá, certo? O tempo tá esquentando, o inverno tá acabando, primavera tá chegando. É isso aí. Bora pescar, vem pro Parque Maeda, que a diversão é garantida. Show? Eu vou ficando por aqui. Até o próximo programa. Fui!